Estamos ao vivo! Tcharam! Mais uma livezona comentando todos os papatos que pararam a web e esse PPP23. Pegando fogo, hein? Que jogo da Discord gostoso! Doida. É um jogo da Discord que ele alimenta uma treta pós-discórdia. E quando tem treta pós-discórdia é que o meu coração fica feliz. É aí que eu fico rindo à toa, principalmente quando a Larissa cai em contradição e já teve exposed do ADM da Domitila na web sobre uma contradição dela em relação à assessoria. Ela ficou revoltada. Pois é, eu queria uma assessoria igual essa dela, cara. Lá na Itália. É. Mas ela falou que é de graça. De graça, eu tô precisando. Tudo de graça assim, será que não tem um preço? Pois é. Eu fico preocupado. Agora, o buraco é muito mais embaixo. A gente vai falar sobre tudo que a Domitila teve que enfrentar nesse pós. Ela também bateu de frente com a Aline e as duas choraram. Só climão. Foi uma cena. E o chororô tá liberado, meu amor. Fred Nicásio tá chorando. Bruna Grifal tá chorando todo também, mundo. Tá ligado? Eu tô revoltada. É o clima de despedida do povo. Pessoal tá achando que vai sair. Isso. Vai todo mundo sair, né? Uma hora vai todo mundo embora. O programa vai acabar, meu amor. A gente vai falar todas essas tretas que estão acontecendo, principalmente entre o Alface e o César Black. Para isso daí, treta. Meu amor, Jesus. Eles estão se odiando e agora com ainda mais motivos, não é verdade? É a livezona começando e aqui é assim. É uma zona, meu amor, mas é uma zona organizada. É uma zona gostosa. Ai, que delícia. É, então, ó, já vai chegando aí, é claro, deixando o seu like. Que importante deixar seu like. Se inscrever, ativar também as notificações. Agora e toca o sino aí, porque aí quando as bichas entrarem, vocês sabem que é a fofoca da boa que tá começando. É isso aí. E eu gosto assim. Agora a livezona tem uma regra básica. Não pode ficar tristinha, borocostosinha, principalmente depois de jogo da Discord gostoso. Ai, gente, um jogo da Discord é desse pra animar. Mais tarde, eliminação, que pra delícia. Pra saborear. É. Não, e vai ter prova do líder, e vai ter ainda a formação de paredão. A gente vai falar mais sobre isso. Eu estou, assim, ó, em êxtase. Eu adoro reta final acelerada. Reta final, bota o pé no acelerador, Tadeu. Acelera, é. O coração. O coração, pois é, meu amor. Nem todo mundo tá na cantoria, inclusive a Aline, lá, cantora, não tá nem um pouco a fim de fazer. É, meu querido, eu sou cantora, com a balada que chamaram ela de omissa, viu? Omissa não. Gente. Omissa não. Tá chateada. Revoltada. É. O Fred Nicásio tá dividindo opiniões porque viralizou. Ah. Ele ali rindo da cara dela, perguntando se ela tava brava. É, tá chateada. Ficou brava, não ficou ali. Mostrou pra que ela veio, pra que esse Diego tava na esquina não até é. Agora. Ela soltou a ragata em cima dele. Tá pensando o quê? Vai chegando aí, vai interagindo com a gente. Você também no gravado, eu gosto de saber de tudo. Que hora você tá assistindo? Isso. É bom dia, boa tarde. Eu gosto de saber. Lembrando que rolando aí votação, né? A gente vai fazer o nosso giro das enquetes ainda. Vai eu comentando amo. Também quem você quer eliminado. Quem está ligado, quem gente? Será? Fredão? Eita. Eu, Brunão? Vamos ver, vamos ver. Ah, eu quero saber. Olha só, gente, a revolta também tá pela web. Uma polêmica circulando ao redor de Rafael Portugal. Ah, opiniões, a gente vai falar né? sobre isso também. Ele já falou ali, Gabi, que ele é anti-deserto, tá? Pois é. Eu vou comentar sobre esse deve babado. Deve estar com a carteira já tá demitida. Tu tá... Tu já tá demitindo as pessoas no já começo da live, Gabi. Eu adoro, meu amor. A louca. Ó, galera que chegando com olha a gente, lá, eu adoro. Vai gente. Chegando, vai compartilhando, deixa seu like. Andresa Rodrigues falando, eu estou adorando assistir adorando. Você. Não, mas tá pensando tá o quê? É o terror das madrugadas. Só começando isso. os trabalhos. Que só que é um isso? trechinho. Vamos ver aqui, Valéria Rosseto. Aham. Aline é planta omissa e Maria vai com as outras. Não sou omissa! Não omissa, não. Senão a amiga dela fica chateada. É a dona da casa. Que isso? Olha, a Maria Cristina falando, vamos deixar a dona da casa? Quem será a dona da casa? Ó, fora a Bruna desde o Uruguai, tem a Carla Gou aqui também. Ó, a galera ao redor do mundo com o ranço da Bruna. Solange de Moraes aqui, ó. A Bruna tem que ficar para perturbar a Amanda. Ó, Joselma tá lembrando aqui, gente. Fala, não Jo. Acreditem nessas enquetes. Isso. Foco no G-Show, fora a Bruna. Foco no G-Show, galerinha. Marilão Jordão já chegando aqui com a gente, sempre nessa vibe. Do Bere Club. Fenova, Mara Cristina, ó, adoro. Adoro, galera, buenos dias. Vamos começar a nossa fofocada. Vocês sabem que aqui nesse canal não é assim, meu amor. A gente é zero enrolação. A gente mata a cobra, mostra o pau. Vamos fazer o seguinte. Aham. Eu já vou começar falando sobre esse giro das enquetes. O giro, né? Atualizar o povo. A gente, claro, teve logo uma rejeição inicial pra Bruna, mas vem caindo. E aí fica o aviso do povo do chat falando pra não acreditar nas enquetes. Foco no justo. Mas ainda assim, vamos lá saber o que as enquetes atualizadas olha estão lá, falando. Olha lá, olha lá, olha lá. Iniciando aqui através do Votalhada, vocês têm muita informação com os sites de entretenimento. Splash Wall, Nota 10, na telinha, área VIP e olha só, mudou.
Olha lá. Atualizado. Isso, 49 para o Fred Nicásio e 42 para a Bruninha. Bruninha. Vamos só informar o horário que... Esse é das 21 horas, 21 tá? Da horas. Segunda-feira. Maravilha. Okay. Então, é a última atualização fresquinha, o Fred Nicásio já para sair. Ó, mas aí é aquela estratégia dos sites, das enquetes, de votar no outro, né? Pois é, pra deixar mais confortável. Isso. Agora a gente vai passar então pro Twitter. Twitter! E a galera dos trechinhos, tá? Ai, boninho! O ranço de Bruno, é 63.47. Esse aí é o mutirão que bota lá a hashtag fora Bruna, não é mesmo? Sim, Fred Nicásio com metade, 33.44. Sarinha só com 3. Com 3zinho. Ai, só com 3, tá bom. Ali, ó. Seguindo pra galera do YouTube. Rapaz, ih, ó. No YouTube, aqui... será que gostam mais da Bruna? É, não, vai dar trabalho. 64, gente. Vou fumar um cigarro. Abre essa dispensa, Boninho. O Fredão só com 28, 28, poxa. Ó, a Sarinha já o dobro. Perfeito. Já com 6. Aumentou ali. Um pouquinho, tá chegando no 10. Rejeição no YouTube. Vamos ver o Telegram, galera que gosta de ficar em grupo. Olha lá, a galera do grupo. Isso aí é rejeição. 34 não, gente. Desce o derby, Boninho. Não tá nada bom. Agora vamos pro resumão da Desconsolidade, que aí a gente vai conseguir acompanhar. Aham. Como é que tá juntando tudo a rejeição da Bruna. Nem tá tão grande nem assim. Nem tá tanto, não é? Olha só na 50% tela. 50% pra vocês, não é mesmo? Gente. Ó, 42% para o Fred Nicásio e 6% para a Sara Aline. Lembrando que a Bruna, né, ela já chegou até ali, ó, como a gente vê, ó, 1h30 da manhã do dia 10, 58%. Aí foi abaixando, ó, 56, 54, 53. E agora tá com 50%. Enquanto isso, a porcentagem ali do Fred Nicásio acaba dando uma aumentada, né? Pois é. Dá pra perceber que não é uma rejeição em relação à Bruna. É uma votação acirrada. Acirradíssima. Não tá tão acirrada, mas em alguns cenários o Fredão está sendo eliminado também. Aham. Não tem como dizer que a Bruna já está eliminada, que o Fredão já tá garantido que vai ficar. Não, meu amor. Você vê que tá oscilando. E aí tem que ter mais foco nas votações e no G-Show. Fazer os mutirão tudo, hein, vamos galera? Vamos fazer o seguinte, vamos comentar sobre essa polêmica, sobre as desérticas que tá rolando na web. Isso porque as meninas estão em alta, são vários termos ali, depois desse jogo da discórdia. Ama, odeia! E o Rafael Portugal mesmo, ele foi até as suas redes sociais falar o que ele tá achando desse BBB. É o que ele tá achando dos grupos, mas ele falou mais sobre as desérticas. Ele falou ali, olha, na boa, De coração. Amanda, Bruna e Larissa, não dá não. Olha, até rimou, Rafa. Uma rima. Ah, Rafa. Só faltou o bling, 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 o pois violão, né? Ele nem falou Aline. Você perceba que ele falou Amanda, Bruna e Larissa, isso. Não dá não. As três, né? Só elas. É. É, agora eu tô lembrando aqui, né? Não é mais contratado não do BBB. Então pode falar a opinião dele à vontade. Ele já pode falar o que quiser. Ele tá no Domingão com o Hulk. Gente, mas aí o Boninho deixou ele dar a opinião dele. Não. Mas não, tá podendo dar opinião, né? Tá no Domingão só com o quem Hulk. Não pode é a Dani Calabresa. Exatamente. Não pode opinar. Agora, gente, em alta, a gente tem ali o deserto também colhendo dias terríveis. Não são dias produtivos para o deserto. Isso porque, gente, a Larissa, ela cai em contradição durante o jogo da discórdia quando a Domitila faz um exposed sobre a assessora. A história da assessoria. Vocês lembram que ela falou, minha assessora. Aí a galera, que chique, assessora. Assessora, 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 assessora. Não parou de falar mais assessora. Ela chegou toda. Falando isso. Ali em voz alta que a mulher ainda veio da Itália, é importante, mas tudo de graça, tudo de graça. Que história é essa? Eu quero saber só esse enredo, depois que a Larissa saísse, isso realmente foi de graça. É, gente, por que foi? Esses negócios, né, de graça, dá pra cima de mim com essa história de graça? Que de graça, né? Vai ter que contar quanto que pagou. Agradecendo aqui o incentivo à fofocada do terror das madrugadas. Carla de Luca. Carla de Luca. Fala, casal lindo! Ai, casal! Foi só eu ou todo mundo viu o Fred dizer que o alface não tá no top 3 da Sara? Pois é! Como assim? Pegou pois mal pra Sara, pois o alface sempre priorizou ela. A polêmica do momento também entre esse casal, não é mesmo? Eu acho que pegou médio pra Sara, não pode falar que pegou mal. Eles sempre tiveram esse relacionamento divisão, esquisito, né? Que jogo é jogo, amor é amor, coração é coração, e lance é o lance, pente é o pente! Mas negócio de top 3 não tá querendo Sarinha. Não
nunca prometeu que seria prioridade. Só que tem dela já saiu, Marvel, mas Gabriel. Mas sou estranho, né? Você fala, cara, não vai priorizar o boy. Mas bem ou mal, se você também pensar por um outro ângulo, ele quando indica o Fredão, ele não prioriza a Sarah. Porque a Sarah vira um alvo ali. É o escudo dele. Cara, acaba sendo um escudo, sim. Não tem como negar. Não falando que eles não tenham sentimento. Eu shippo, é o casal que eu mais shippo aqui dentro. É o casal da edição. Eu já falei isso. Mas eu shippo exatamente por essa contradição. Acho que ai, fica bonito demais. Tu viu que ela quis deixar em off. Olha só, agora meu top 3 saiu. Não tem como eu simplesmente substituir. Acabou, saiu, eu vou tentar ir até o final. Agora eu não quis botar um alfacinho. É aqui, ó, luta contra, mas é o amor de fita, é, o né, amor, gente? Menina. E aí o em alta, vamos Jesus. Colocar lá no Twitter pro povo ter uma noção como que tá a web depois desse jogo da discórdia. E aí a gente tem ali, entre os assuntos mais comentados, total. O nome da Bruninha. É, o nome da Bruninha, porque galera tá falando. Chamou o Black de... Black, você é insuportável. Insuportável. O Black também, ele tá sendo apontado ali como um dos craques do jogo. É o craque do jogo. Que ele falou tudo bem, ele escancara tudo. Agora, eles estão falando mesmo é da Larissa. Larissa e Bruna é que tá dando ranço no povo. São elas, né, bebê? Olha Rafael lá. Rafael Portugal já disse, olha lá. Na telinha pra gente, ó. Larissa brifada, porque a Sarah e a Domitila, né, trouxe essa história do brifada aí que ela não gostou nem a um pouco. A Domitila, ela ainda explica pra Larissa o que é briefing. Que é tudo, né? Já eu conto sobre Exato. Isso. Olha lá, insuportáveis. Se você entrar, só tem postas desérticas. Isso. E temos ali, ó, hashtag Fora Nicásio. Fora Fred Nicásio, que né? vem crescendo muito, tá? 41 mil. Só fazendo aqui uma observação, que eu não deixo passar nada. Olha quantos tweets. 41 mil é o quádruplo. É ali, ó, o, sei lá. Isso, a matemática muita um, coisa querida. Mais do que os outros tweets, que também estão em alta. Bruno Insuportável ali com 8 mil. Existe um engajamento forte na hashtag do Fora Fred Nicásio, né? Sim. Tá. É, não, com certeza. É, até porque é a hashtag ali dos multirões e tal. Exato. Então todo mundo fica lá, hashtag fora Bruna, hashtag fora Fred. Agora, vamos fazer não o é? Seguinte, Gabi. Vamos começar a falar sobre esse babado que, meu amor, virou uma grande da treta. Da Larissa, exposed no pós-discórdia. E você tem ali, tá? A Larissa falando sobre a questão da assessora. Ela revoltada, indignada. Indignada. Ela fala que ela não gostou nada da Domitila ter dito que ela recebeu instruções antes de voltar na repescagem. E ela ainda confirmou que ela tem sim essa moça da Itália que ajudou ela, inclusive. Minha amiga, fala, minha amiga. É crente. Ah, é crente? Ela, pra melhorar ali a situação Ih, dela, Jesus. Revela ali detalhezinhos. É. Tu quer um trechinho? Revoltada. Ai, Boninho. Eu quero ver um pouquinho. Libera pra gente. Deixa o like, Boninho. Fala, Lari Trucci. O Boninho não, e, liberou. Ó, não liberou. Quando tá. é assim, o Boninho, ele trava. Ele trava a gente. Olha lá, de repente ele faz dá um susto. Pois é. Olha lá, a gente vai colocar depois o VAR, que quando a Larissa, inclusive lá no galpão do reencontro, ela fala sobre a os situação das assessorias Isso. e dos seguimores da Domitila, tá? Vai liberar ou não vai liberar, Boninho? Galera aqui do chat falando com a gente, Júlio César votando, galera, bora votar fora Bruna, Júlio Anconde falando, bora votar fora Bruna também, conseguimos? Liberou, Boninho, liberou aqui pra mim, não derruba a gente, Boninho. Imagens na tela. Solta a Larissa com áudio, por favor. Eu porque ela veio lá da Itália de graça pra trabalhar de graça. Comigo. Porque a minha família não tem dinheiro e o resto é tudo minhas irmãs. Acho que eu tenho. Tudo minhas irmãs? Acho que eu tenho estrutura. Acho que eu tenho equipe. Que é isso? Veio lá da Itália de graça. Ela não gostou. Agora a Domitila não falou que ela tinha uma estrutura, não falou que tinha uma equipe. Que tava isso rita. É ela que tá falando. Só assessora ela só comentou que ela veio brifada pela assessoria. E aí, quando a Larissa tenta negar no jogo da Discord, ela fala: mas existe sim, a mulher não veio lá da Itália. Existe ver essa mulher aí. Essa mulher da Itália. Vamos ver mais um pouquinho da indignação da moça, não é mesmo? Pois é. Pelo amor de Deus. Falou. Pelo amor de Deus, pelo amor de Deus, não pelo gostou. Pelo amor de Deus. Tudo a Aline mentira. Só quietinha ali, revoltada. É. Ah, a Aline ouviu poucas e boas, inclusive nesse jogo da Discord. Pois é, ela tava só pensando o que ela ia falar com a Domitila. Esse momento, elas estavam ali somente revoltadas e expondo a sua indignação. Vamos ver se vai, Larissinha. Gente. Que loucura. Ela falando que a assessora passou várias informações, mostrou várias coisas pra ela quando ela esteve aqui fora. Ou seja, foi brifada, foi orientada. É.
E, não, isso foi ela. Ela não vi vídeo, né? A minha assessora falou. Então eu quero ter certeza disso. Eu queria ter Então a assessora falou com minha assessora. Tá? Ela só nega, né, que não existe uma equipe. É tudo as irmã dela isso. que trouxe ali a assessora da Itália. A irmã trouxe a assessora da Itália. Que graça. Na Itália, tá? Sim. A louca também que era assessora. É o agora, que inclusive, ela chega a dizer ali, né, que ela não sabe dos seguidores da Domitila, não sabe nada sobre isso. Não sentiu nada. Tá? Imagina. Vamos ver mais um varzinho. Vai ter vó! Repercutiu bastante na ocasião e olha. Foi sobre o deboche que o Gabriel Fop, Larissa e a Tina fazem sobre o número de seguidores pequeno que a Domitila tinha na ocasião. Vamos ver. Exatamente. Olha só de trechinho aí, Boninho. Calma, solta. Calma. Isso não sou eu que estou dizendo. São os quase 10 milhões de seguidores que você tem nas redes. A mais. Eu imaginei. E aí, é esse o momento do deboche. Vamos ver mais um trechinho. Quer mais um trechinho? Ela falando, ó, para. É um pouquinho antes, né? Falei que eu ia falar pra Domi. Domi, você tem. Ela... Ah lá, aí agora eles chegam a cuspir, tá vendo? O refrigerante. Eu ali gravei de cabeça que isso repercutiu bastante. E foi depois desse momento tão icônico que a Domitila viraliza e as pessoas começam a fazer uma movimentação pra crescer o número de seguidores pois dela do Instagram. Aí ela bateu 1 milhão, foi passando, né? E a própria ADM da Domitila também faz ali um post relembrando, fazendo questão de dizer o que aconteceu. Vamos ver. Domitila, ela mandou assim, ó... Eu também tenho uma amiga que me ajuda de graça e mexe no meu Instagram, que você viu que não tá um Instagram estourado. E ela disse, eu não sei, eu não vim. Só que aí rolou, né, esse videozinho dela comentando. Então, o ADM da Domitila fala, como ela não viu, sendo que até debochou da quantidade de seguidores da Domi. Jesus amado. Mas viu, né, tava sabendo. 72, tava sabendo de tudo. 37. E claro, agora fica revoltada com a Domitila de ter falado da assessoria. Ela falou que ela só ficou 3 dias fora. Mas a Domitila fala que ainda assim, esse foi um privilégio que ela não tem. Teve, não é mesmo? Ela não tem uma assessora, ela não tem uma assessoria, ela tem uma melhor amiga, a Domitila ela faz essa revelação ali pra ela, então independente você saiu, você conversou com alguém, a pessoa que te orientou, né, ela te brifou, e aí ela fala, brief vem do inglês, eu não posso estar falando inglês, né, mas é uma instrução que a pessoa tá te dando, e eu não tive isso. Não curtiu nem um pouco, pois né, o brifado. Pois é, meu amor, é uma loucura. Agora, nesse pós ainda rolou ali o Alface, ele ficou tentando se explicar pra casa toda, porque ele tá numa cilada, ele tá numa saia justa, Ricardo não tá num momento bom no jogo. É uma cilada, Bino. Ele tentou se explicar ali pro Fred Nicásio, que também fez vários apontamentos, que ele não tem um jogo que seja sincero e que é uma pessoa que joga dos dois lados. Olha só o Alface desesperado. Aí falei o negócio da Amanda, falei que quando você volta aqui, que já tava de fora, eu achei que você podia ter um pouco... Tentando ter uma reunião. Eles tiveram esse momento de fundo do mar, reunido ali na sala, você vê que as desérticas estavam lá no quarto pra tentar colocar os pingos nos a Sarinha também se explicando sobre ele não estar no top 3 dela. Né? Claro, isso daí, meu amor, gerou uma revolta no Alface. Ela não tinha verbalizado ao pé da letra que ele não estaria no top 3 e muita gente ficou chocada. As desérticas mesmo fizeram até deboche, Gabi. Como assim, cara? Pois é. Elas acreditaram que isso é um absurdo na opinião delas. A Sara não ter o Alface no top 3 dela, como assim, gente? É. A Larissa ainda agradeceu ali, né, pela dinâmica não ter réplica, entendeu? Porque a Sara fala muito que ela não tá aguentando. Que viu várias contradições na Sara. E principalmente não colocar o Alface ali no top 3. Tá vendo, Carlinha? É sobre isso. Ele traz, né, essa questão durante o ao vivo ali, né? De, como assim? Não foi isso que você falou? Porque ele tava se esperando ali, né? Sim. Pelo amor de Deus, já dando uns beijos ali. Esperava que estivesse no top 3. Acabou que não, não é mesmo? Agora, o babado pegando ali, claro, né? As desérticas, elas continuam ali falando que esse jogo da discórdia pra Sara não ficou nada bem, tá? E aí as meninas chegaram a ficar zoando a Sara, né? Por ela não ter colocado o Alface no top 3, com direito a risadas. Com gargalhadas. Elas que não gostam de gargalhada falam que é Fred Nicásio, né? Ele é soberbo. Não gosta dessas alfinetadinhas. Essa coisa de ficar rindo, hahaha. Nada disso, não gostamos. Olha só. Olha! Cara, que... Nossa, Aline... Gente, que vergonheira. Não, pelo menos, que vergonha.
Que vergonheira. Você achou vergonheira, Gabi? A Sara não colocar o alface? Eu vou responder, mas gostaria que vocês, né, dissessem também se vocês concordam. De, ah, não, não é vergonha. Obrigada a botar, ou tinha que estar no top 3 dela. Acho que não tinha que estar no top 3 dela, até porque... Eu acho que não. Sempre teve essa divisão, por mais que ele fique se calacrando ali, sempre teve essa divisão de jogo, do que tá rolando. E, como ela falou, o top 3 dela saiu. Gabriel e Marvel, ela não tem por que ela... Ah, eu vou botar um alface. Sim. No meu top 3. E olha, eu faria o mesmo. Substituído, nada. Eu faria o mesmo, principalmente porque quando você tá com dúvida do macho, tu não pode ficar dando muita confiança. Então, se ela tá com essa desconfiança, que ele pode estar usando ela ainda como escudo, Fredão já deu um alerta, vai ficar dizendo que ele tá no top 3 pagando de trouxa igual Carla Dias? Ah, não, gente. Deixar tá as certíssima. Coisas mais claras, né? Deixa o jogo dela só por ela mesmo. Meu top 3 saiu, não vou substituir. Não vou botar macho no meu top. Isso, e você viu que ela explicou pra ele. Não, eu já te expliquei, é isso aí. E ele, não, depois de conversar. Não, já tá explicado. Já tá explicado. Acabou, meu amigo, é isso. Pois é. Não está no top 3 da moça. Agora, o mais engraçado, Gabi, é que depois de rir, as meninas do deserto, elas choram. E aí, choram demais. Porque vai caindo a ficha, né, gente? Que hidrata tua pele! Tem que colocar os pingos nos is. A própria Larissa, ela tenta se erguer um pouco, né? E tem uma conversa com as meninas do deserto. A Bruna mesmo chora bastante. Galera... Tentando levantar. Sabe aquela coisa? Meninas, levanta! Ainda dá tempo. É um chororô danado, né, Gabi? É, porque ela tá na reta ali nesse momento, né? Então ela tá sentindo essa pressão. Ah, Larissa até falou, amigo, olha só, ninguém é perfeito, todo mundo tá aqui pra errar, aprender. Aí a Larissa ainda disse que a Bruna, ela aprendeu muito já desde o início do programa, que ela já mudou muito, tá? Um ser humano incrível, melhor do que antes. Você achou, Gabi? Teve essa mudança toda? Eu acho que teve uma mudancinha, assim. Mas falar que já é outro ser humano, forçou a barra, eu amiga. Eu acho que é mais na vibe do mal, a pior mesmo. É, teve uma leve mudança, até porque... leve piora. A Pinscher era mais agressiva. Agora ela já tá se controlando. Isso, inclusive, eu acho que virou... Aí ela já joga no deboche. Virou uma janela killer pra Bruna, porque ela já sentiu que essa agressividade é um defeito que ela mesmo não gosta, né, que seja apontado contra ela. É difícil controlar realmente. É, muita terapia aí pela frente. Agora, a Larissa, ela teve um papo com a Domitila, entendeu? Ela foi lá. Eu quero colocar os pingos nos is, vou vamos puxar resolver. Com um papinho. Que é isso aí? Que tu me xingou de brifada. Eu vou pro confronto. Que é isso? Tá achando que eu sou rica? Eu sou pobrinha. Eu não trouxe dinheiro. Eu só trouxe assessora da Itália. Da Itália de graça. De graça. Pois é. Agora, a Larissa, ela confirma ali pra Domitila que a assessora dela, a Bela, ela veio da Itália e mostrou alguns vídeos pra ela do que aconteceu, tá? Lembrando que o VAR que a gente acabou de mostrar, ela tava falando ali que não viu vídeos. Vi nada. Sem de nada. Agora ela já admitiu pra Domitila que ela assistiu alguns vídeos, sim, tá? Belinha. É, mas ela negou que ela tenha recebido instruções. Instruções. Disso. Brifada, não fui brifada de nada. Tá me xingando de brifada? Que é isso? Trouxe brifação de novo. Deixa eu ver isso, gente. Deixa eu ver. Uma gira aqui dentro. Sim, e outra coisa. Eu peguei também. Nesse lugar, entendeu? Sim, e eu tô falando isso. Peguei nesse lugar. Aí. Você fala, olha, a Domitila é assim por causa disso. Aí vai citando os fatos, né? Se alguém vai falar pra você, olha, a Domitila é assim por causa disso. Aham. Ela errou aqui, ela errou ali, meu amor, você recebeu instruções. Briefing, instrução. Inclusive, eu usava a palavra briefing. Só que aí, né, não in pode. English. Falar aí, in English. O Brasil não vai entender. E aí ela fala que veio instrução na cabeça dela. E é claro, né, nessa questão de orientar. Alguém te orientou. Não adianta você negar, você chegar aqui pra mim revoltada. Que você não falou, negar, me chamar de mentirosa na frente de todo mundo. Quando é verdade. Você que falou e ainda disse que a mulher veio da Itália. Agora, você acha que ela voltou brifada? Vocês ela acham? Voltou brifada. Total, né? Porque a gente falou super isso. O povo tava acompanhando o próprio comportamento. Comportamento, né, dela, sobre as coisas que ela ia conversando, a questão dela falar com a face, ai, você ganhou seguidores, falar com a Amanda, o Brasil te ama, muitos seguidores. Mas eu vou dizer, nessa Domitila acertou em cheio, pegou na ferida, porque o Brasil já tava com essa visão meio fútil, porque ela mesmo repetiu, aham, né? Assessora! Virou motivo de piada, virou meme, de tantas vezes que ela falou assessora, assessora, assessora ali assessora. O pessoal conta tudo, né? Eu não adoro é, que já tenha banho. A contagem, mas a assessora saiu demais. E a intenção que ela passou pras pessoas é de que ela tava bem, agora isso. Já tava com uma carreira, já com alguém pra cuidar. Ah, assessora! Agora ela já falou, não gostei do tom que ficou, parecendo assessora. Que ela já tava bem zaça de vida. Cara, ela é louca. Olha a cara, ela é louca.
É tudo lágrimas cenográficas da Globo. Você acha? Eu acho que não. O pessoal já tá, olha, perturbado. É, não, no caso da Bruna tem essa pressão do paredão, né? Tá ali no paredão, então a gente já tem. Emoções entende, à flor da pele. Ri e chora numa fração de segundos. Loucura total, tá? Menina. Geral chorão. Olha, gente, nessa conversa da Larissa e da Domitila, a Domitila, ela fala, né, que ela tava tentando conversar, é claro, ainda sendo muito educada, se esforçando pra que aquele tonzinho ficasse good vibes. Não virar uma treta, não. Mas mesmo que a Larissa não tava facilitando. A Lari até chega a dizer ali que ela não gostou do tom que a Domitila Barros trouxe esse fato no jogo da discórdia. E que ela não achou gentil, por isso que ela tava falando dessa forma. Não, tá? Achei gentil, me xingou de brifada, entendeu? Não gostei. São as aspas da Larissa, olha o que ela fala. Quando você fala que eu recebi instruções da assessora da Itália, as palavras têm um peso. Eu tive a minha mãe e a Bela, que é a assessora, que trabalhava na Itália e veio de graça. Ela é crente. Ah. E aí a Larissa fala, tá? Que não é do pra nada criticar que a moça é crente. Agora, a pessoa ser crente não pode receber crítica, ué, gente? Que é isso, hein, gente? Não tem como. A fazenda tá aí, a gente se critica com o Bispo Carelli, todo vai mundo. Vai todo mundo que não sobra. Oh, vale. Li Castanheira aqui com a gente, tem morrendo de rir do Bereclub. Olha lá, galera. Pois ó. É. Vamos dar o like. Larissa, linda, maravilha. Olha, fora Bruna, hashtag fora Bruna e muitos vômitos. Olha só, Mundo Caramelo falando, se essa galera que está dizendo fora Bruna estiver votando, ela sai com rejeição. É. E é por isso que temos que focar. Termina ali falando. Foco no show. É, aqui tá cheio de fora Bruna, porque o povo tá com ranço. Galera, ó, Jevá Abreu, tá. Domitila falsa, do mentira. Tá agora, louca. Vamos fazer o seguinte, enquanto a Domitila falava ali com a Larissa, ela acabou pegando a Larissa no pulo, né, e catando essa contradição. E aí a Domitila fala o seguinte, são as aspas dela. Quando você fala que saiu e soube de coisas pela assessoria, é complicado. E aí a Larissa responde, é assessora, não existe assessoria. E aí a Domitila finaliza dizendo que seja, mas é um privilégio que eu não tive. Eu estou aqui levando tiro no cego, tá? Dizendo, olha, meu amor, eu tô aqui sem amparo nenhum, sem informação nenhuma. Aham. E a diferença entre assessoria e assessoria é nenhuma, né? Porque a assessoria que é dada pela assessora. Pela assessora, especificamente, é, né? É uma coisa assim de português. Isso. Eu entendo. Mas ela fica revoltada por uma palavra. Você vê que é uma coisa, é um briefing. Não é? Não tô brifada nada. Mas ela traz todo esse glamour de volta. Tanto que pegou nela, né, essa situação em falar o quê? E tá querendo falar que eu tô com dinheiro, sim, que eu tô rica. Que qual foi a informação que ela traz também sobre dinheiro de fora? Ah, porque a Paula comprou bolsa de 50 mil. Ah, porque eu fiquei 3 dias, não consegui fazer esse dinheiro. Mas ela leva pra lá uma postura de... Ah, tem pelo menos... Tem assessora, pelo menos. Ah, alguma coisa teve que rolar. Nem que seja a viagem da moça de graça pra cá. Exato. Agora, a moça viajou de graça pra cá. Ela não disse que a moça não está recebendo, entendeu? Ela veio, provavelmente, porque sentiu que tinha uma oportunidade. Aham. Que a Bela, ela pode ser bela, mas ela não é burra. Não é burra. Não é verdade? É B de Bela. É B de Bela. B-U-C-E-T-A. Bela. Ah, todo mundo aqui, bonita de mente aberta, na livezona, no terror das madrugadas. Galera que não deixou o like, olha, bora só incentivar a fofocada na madruga. Jesus amado. A verdade é que a Aline, ela ficou remoendo esse sentimento da omissa. Ficou, ela calma. Ficou muito revoltada. Não me chama de omissa. E ela foi conversar com a Sara. Ela tá? Foi bater aquele assim papo. Como a Larissa, que foi conversar com a Domitila. A Aline também foi conversar com a Sara. As duas choraram bastante. E a Sarinha mesmo, ela pediu desculpas. Choraram. Gente. Ela se desculpou porque ela falou que quando a Aline, ela fala omissa, batendo nas costas, aí fala omissa, que ela sente o peso da palavra. E isso ela não quer levar como Eu culpa. Vou mostrar depois aí o trecho que ela dá, né, vai pra cima ali do Fred Nicasso e tal. Aham. E foi bem forte, realmente, esse lado do peso que ela carrega da história do omissa, não é Jesus. Mesmo? Olha lá, Sarinha. Lágrimas. Com isso como uma lembrança na memória. Pedir perdão, de fato, o meu coração tá pedindo perdão pra você, mas eu... As duas chorando e o coração da Sara... Isso, mami. Pedindo perdão pra Aline. Aline também, em meio a muitas lágrimas. Sério, que não é uma coisa que você tem que fazer agora, eu só tô falando.
Entendeu? E essa palavra omissa não é com esse peso que a Aline estava esperando, mas em relação a jogo mesmo, tá? E a questão da Aline já era diferente. Vamos ver esse meme. Vamos linkar no, nesse omissa aí, né? Que ela grita com o Fred Nicasso. Virou e tal, meme. Que você vê que realmente pegou pesado ali pra ela, não é mesmo? Pois é, principalmente que Fred Nicasso, ele ainda dá uma risada na cara dela ali fala no porque final. Eu sou omissa. Me fala, me fala. Por que, que não tem outras palavras? Por quê? Você sabe o peso que é essa palavra? Você sabe e o peso aí que... ela fala, você sabe o peso dessa palavra? Vamos continuar ali pra gente conseguir colocar risada final do Fred e Nicasio? É porque eu não tenho como pausar do nada. Sim, mas e é assim, só tirar o som que a gente instante, consegue. Nenhum instante. Todo mundo, eu me posicionei. Isso é chamar... Chama, não, mentira, tá, chama e ela falou ali em relação pessoa. A cada um... Não, coloca nesse lugar. Não me subestima. Não me subestima. Tempo, Aline, por favor. Você tá brava? Isso, aí com o áudio a gente conseguiu, né, mostrar o momento do meme do virão. Maravilha, conseguimos! Jesus amado! A gente vai no analógico isso. Aqui, né? O ponteirinho vai fazendo assim, pois é, deixa o like aí pra incentivar a fofocada. Isso. É uma loucura, olha, vamos ver aqui, olha. Carla de louca. Eu tenho uma amiga que é crente do cu quente. Olha, yeah! O Boninho não é o deixa. Terror. É o terror. Carla de louca, que é isso? Ah, meu amor, tá pensando que o povo já usa tudo, já isso. Apela até pra religião. Olha lá, coisa Júlio feia, César Larissa. Falando, ó, mas a Aline é omissa mesmo. Pois é, e ela assim, no jogo ela se esconde, ela acaba não dando a opinião dela muitas vezes, fala, quando que eu não me posicionei? Eu, se tô ali dentro, eu ia já listar pra ela uma lista bem algo grande. Mais mesmo, é mesmo. Uma loucura, mas assim, não tinha réplica. Eu vou fazer uma crítica que eu não ia fazer, faz porque crítica, assim, gente, eu só falo do pós, eu não falo do jogo da discórdia. Mas o fato é, a Aline só fez essa cena toda, fala, fala, porque não tinha não réplica. Tinha réplica. Aí ela se cresceu, porque se tivesse, eu duvido, porque no embate que ela teve com o Fred e Nicasio, ela já foi correndo. Já depois você fala, depois você fala. Tô indo. Ah, pensa que me engana. Uhum. Aí depois você quer se crescer no jogo da Discord porque não tem réplica. Aí aponta o dedo na cara de todo mundo. Eu vou chamar todo mundo aqui. Só porque não tem réplica, Aline. Não me subestime. Cresceu legal esse pão ali. Que fermento foi tá esse? Você tá brava, querida. É o fermento do ranço. Ficou boladona, boladona. Pois é. Tá pensando agora, como eu falei pra vocês, é uma noite de lavar roupa suja. Cezinha e Alface também foram resolver os seus problemas e os seus BOs eram grandes, tá? Pô, fica naquele o sobe Alface, no né, ele chega a falar que não adianta a Cezinha se explicar que pra ele nada vai mudar ali, né? A gente ainda segue nesse mesmo debate, nesse mesmo dilema deles, que eu tenho certeza que eles vão ser melhores amigos aqui fora, não é? Mas é a contradição do jogo dos dois. E o próprio Alface, né, ele chega a rebater e fala várias críticas, né, sobre a postura do Cezinha. Só que o César fala, ó, você me critica como se você não tivesse feito a nada. Mesma coisa. Exato, exato. Cometido os mesmos erros. Olha só. Vamos de trechinho. Não mais de tanto desculpar e errar. Desculpar e errar comigo. Desculpar e errar comigo. Foi sobre isso. E aí, desculpar e errar, desculpar e errar, não desculpar e errar. Não tem mais paciência nenhuma, entendeu? Isso. Não vai ter mais desculpa e agora o buraco vai ser mais embaixo. Ficou explanando o jogo do cara, não é mesmo? Mas a galera critica, né? Falando tipo assim, ah, mas aí o César, ele saiu do quarto e tal, o César Black não pode fazer a mesma coisa? É, mas assim, não foi uma treta, vocês percebem, né? Nessa conversa que foi uma coisa civilizada, o Alface entende muito bem o jogo do Cezinha e César Black entende perfeitamente o jogo do Ricardo. Os dois sabem que também eles são antagonistas, né? Um precisa sair pro outro continuar. Não tem vaga pros dois, né? É o mesmo sentimento que o Ricardo tem com o Fredão, de que ele pode ser ameaçado de alguma forma pelo Fred e Nicasio já ter saído, voltado, fica um medo dessa força, tá? Agora, o Black, ele prejudica o jogo do Alface, assim como o Fredão. E um quer ver o outro pelas costas, isso não vai mudar, mas que tem uma sintonia entre Alfacinho e Black, César Black, não tem como negar. Ah, eu acho que é uma energia de malandro, assim, que rola entre eles, é um querendo ser mais esperto que o outro. E eu acho que um aponta o outro porque saca o mesmo jeitinho, já é aquela malícia, olha só, eu faria isso. E aí, papai? Eu tô maldando porque, olha, meu estilo de game,
Não é, meu? Olha lá, galerinha falando aqui, ó. Cristiana Sávia, mas o Black pede desculpas por tudo. Pelo menos pede desculpa, né, gente? Pois é. Vamos combinar. E ele tem uma qualidade que quando ele admite que errou, ele muda e dá pra perceber que é de coração, ele né? Tenta, não é uma qualidade menos. De todos por ele. Olha lá, valeu. Solange Moraes, o Alface tem uma cara de cafajeste. Ah, ele tem, eu também acho. Oi, que ele tem. Ele tem uma cara assim Solange. Que vai te dar uma volta ali em 30 segundos. Fala aí, me bota no teu pódio. Todo mundo fica, né, ali com o pé atrás em relação ao Alface, porque né? sabe que ele é muito esperto, tá? Agora, a Aline, depois dessa conversa que ela teve com a Sara, ela aproveitou um momento pra bater um papinho com a Domitila. E a Domitila falou: eu te chamei pra conversar, porque bem ou mal, o programa tá acabando, faltam 15 dias pra reta final. Vamos resolver. E eu não quero sair daqui e ficar olhando atravessado pra ninguém. É o que a Domitila fala pra Aline. E ela fala: olha, a gente pode ter as nossas diferenças, mas a gente criou uma conexão. Você pode dizer que não, mas se a gente tá sentada aqui, conversando, e você tá olhando no meu olho, é porque sim, a gente criou uma conexão, Aline, mesmo que você queira negar. Então, a Aline, ela já chega ali, já um pouco mais desarmada, ela já tinha chorado com a Sara, já era um outro comportamento diferente, já de querendo resolver querendo a entender. Situação, não. Como ali com a Sara, ela já foi pedida desculpas, quem sabe a gente pode ter um final feliz nesse enredo com a Domitila. Mas o omisso ali, na cabeça dela, né? Tá? Então, a Aline, ela diz que a Domitila só ouviu ela quando todos os aliados foram eliminados, tá? Que a Domitila, bem ou mal, não dava ouvido pra ela quando ela tava cercada de aliados. Logo a Aline, que só também acordou pro jogo depois que a Larissa voltou com informações. Não, e a Aline mesmo pois tava falando que a Domitila era espelho pra ela... É, tem isso. Ela falou que se inspirava a Aline na Domitila, no jeito que ela falava, né? Em tudo não mais. Não tem como, né, minha amiga? Carla de Luca! Olha lá! Isso vai acabar em casamento aqui fora. Alface e Cezinha. Ah, ai, eu não duvido será? Nada. Mas e Sara? Aonde vai enfiar a Sara? Mas agora é mundo moderno. Ah, relacionamento tudo triplo, junto. Eu que sou novinha, tô entendendo bem. Ah, Maria Monteiro! Incentivando a fofocada. Ah, chique é pra animada gente. Animada na cadeira. Na cadeira gay. Tá louca. Pois é, gente. Agora, a Domitila fala o seguinte pra Aline, são as aspas da Domitila. A sua opinião é importante pra mim. Por isso eu e o Black ficamos brigando, porque quando a gente gosta, o que a gente fala dói num lugar diferente. Por isso o que você me fala me dói diferente. Aí a Domitila já vem trazendo um discurso mais empático, dizendo, olha, o que você fala me dói realmente, mas é importante porque eu gosto de você. E a gente consegue, sim, bater um papo civilizado. As duas chegaram a se abraçar. Foi um momento bonito. Não. Vamos ver essa imagem. É uma foto que dá pra imprimir. Linda. Levar eu vou pra botar. Colocar lá na casa delas. Isso, tu vai botar eu na acho. Casa delas? Não, eu acho que pode imprimir e mandar de presente. Um beijo da cacheada. Debochada, tem que desce até o chão. Aí dá pra fazer a debochada cacheada com o acererê. Com o acererê, vamos ali. Fazer um feat. Mas aí a Domitila também que pede esse abraço, tá? É, a Domitila, um abraço. Ela pede porque ela fala, né, que bem ou mal o programa já tá acabando. Isso. E o problema delas, a maioria, já tinha sido resolvido. Não tanto é. Que o próprio apontamento da arrogância, a Domitila fala, isso a gente já discutiu bem e já é um assunto resolvido, mas tudo que tem, né, pra ser falado, eu prefiro falar Falou e ser logo. Sincero do que ficar ali de falsidade. Na vibe, falei, tô leve, igual ela fez com a Larissa. Olha só, Larissa, depois se você quiser conversar, eu já resolvi comigo, mas já que você não resolveu com você, a gente conversa depois. Resolveu ali, né, essa Meu. Parte, né, do omissa e tal com a Aline, mas ainda assim, omissa na cabeça da Aline, porque pra Domitila Exato. Tava tudo de boa, mas pra Aline que tava tudo ruim. É, a Aline tava. Chegou ali a dizer, né, que independente da conversa, do abraço, jogo é jogo. E a Domitila mesmo também confirmou, dizendo que a relação delas vai continuar mesmo, Isso. elas vão continuar sendo adversárias e que ter, a conversa é mesmo pra ficar uma coisa civilizada. É, só pra ficar uma coisa mais educada, né, a gente? Já gritou a beça, que foi gritando ali com Fred Nicásio e tudo mais, Pois né? é, mas as desérticas estão confiantes, depois de todas essas
essas conversas. A Sara pediu desculpa pra Aline. A Domitila se resolveu com a Aline. Então, a Larissa foi lá, conversou com a Domitila. Então, elas ficaram juntinhas, já abraçadas. As Super Powers! Elas estão ali muito confiantes que vão conseguir trazer a Bruna de volta. Coisa linda, né, gente? Será, gente? Ai, uma pois amizade é. Muito linda, muito É uma amor. Questão difícil. Agora, o Alface, ele tava fazendo uma análise do que aconteceu hoje ali. Ele fala até sobre o Tadeu e eu quero saber a opinião de vocês também. Eles ali na cozinha, eles estão conversando o seguinte, que no programa de hoje, nesse jogo da Discord, segunda-feira, eles conseguiram perceber que Tadeu tava mais tristonho, tava borocochozinho, que alguma coisa estava de errada com o Tadeu Schmidt. A Domitila e a Sara estavam ali na cozinha e concordaram com essa visão de jogo do Alface, que realmente o Tadeu não estava bem hoje. Eu quero saber de você, Gabi, tu achou que o Tadeu tava tristinho? Eu achei que o Tadeu tava normal, gente. Eu achei que ele tava com uma cara de cansado, eu não achei que tava triste, não. Às vezes a pessoa não comeu direito, não dormiu. Né? Porque, ó, domingo formação, sábado anjo, a pessoa não tem tempo de descansar. Reta final vai descansar só quando acontece, acabar. Acontece, mas aí eles repararam que, ai, tá tristinho, poxa. Tadeu já marca uma tristinho. Viagem, depois vai pra Disney, depois que acabar. Ele gosta de Disney, vai lá crianças, com a família, leva as crianças, tudo. Leva todo mundo depois pra descansar. São vários, acho eu que não é sei filha. Quem inventou isso que vai descansar na Disney. Anda parque, anda brinquedo, sobe e desce. Ninguém descansa, né, gente? Ah, só uma forma de falar mesmo. Pois é. Agora, vamos falar sobre esse momento que aconteceu ali também de união no grupo Fundo do Mar. E com direito a muito choro também, porque se o deserto chora, o fundo do mar é o próprio poço de lágrimas. Exato, é coitados. Um oceano que eles derramam de choro. É a galera ali, né, sentindo essa pressão do paredão chegando. Pois né, é. O Fred Nicasso, ele tinha até comentado, tá? Que ele tava com uma confiança. Pelas contradições, tudo que ele tá vendo, ele acha que ele vai ficar e que a Bruna, ela tem chance de sair. Mas bateu um medo no coração um dele. Ficou um clima de despedida. O César Black abraçou, a Domitila também confortou ele, tá? E ficou o Fred coisa, diz, né? Calma aí, deixa eu chorar, calma, eu não quero ir embora amanhã, quero ficar com vocês. Deixa eu chorar e acabou. Deixa eu chorar, vamos ver esse trechinho. Tudo tem trechinho. Ele deixando ali, eu quero. Os amigos deixando ele chorar, porque assim, não tem um momento de extravasar, então assim, o povo que a galera fica muito fala, em cima, não, tem que debater. Tem que falar, você tá com chora mesmo, chora, tem que ser aquele amigo que fala, chora tudo, amiga, chora Faz tudo agora. Faz o VT aí da vez, né? Isso, não é, ai, para de chorar. É chora mesmo, querida. Eu achei engraçado. Calma, deixa eu chorar. Deixa eu chorar em paz. Não tem tempo, gente. A vida é calma mesmo. Aí. Não, tá. Deixa eu chorar, então. Deixa eu chorar. A Domitila ria. Eu adorei. E uma pausa. Deixa eu chorar. Não. Tem como a gente repetir? Que... Aqui, eu por adorei. Favor. Só Boninho pra vocês pode. Prestarem atenção. A risada rouca da Domitila é maravilhosa. Que saiu... Era só um trechinho. Poesia pra ele, ela assistiu. Ah, com certeza. Bora no paiol por isso, porque a vida é... É, aqui é isso aí, bebê. Então. Essa risada. É. Maravilha. Não tenho quadrinho, não. Vamos ali ver o Adri Molina falando, olha. Ah, eu acho que a Bruna sai. Dalva Lopes falando, quando o Fred gosto quando o Fred afronta. Tem que ter um deboche. Quando tem um afronte, vocês gostam, Eita, né, meu? Tá chateada. William Ferreira falando, Alface campeão. Ó. Sandra Regina falando, amo o Fred afrontosa. É, até tá então, afrontando, hein? A Alface tá aí, né, não tá no paredão, continua no game. Pois o Fredão, no caso, que tá correndo risco. Mas né? Tá preocupado, chorando. A Domitila, ela riu, mas depois ela abraçou, né? É... Mas eu também achei engraçado ele querendo chorar um pouquinho. É, porque assim, o Nicasio, ele é todo sensitivo e tal. Então, provavelmente, ele tá sentindo uma energia meio louca ali. É, e não tem tempo pra chorar. Lá no galpão do reencontro, ele chorou escondido no banheiro. Aham. Mas ali fica complicado, né? Então, não tem é. Que pedir licença, amigos. Parem de falar Fala, um deixa eu chorar em paz, Deixa porra. Eu chorar mais um pouquinho. É, meu amor, tá pensando o quê? Agora, do outro lado, o Alface tá desesperado. Porque ele não está com uma relação nada boa com César Black, muito menos com o Fundo do Mar. E ele vai lá conversar com a Larissa, conversar com as meninas do deserto. E a Larissa chega a falar sobre esse absurdo que é o pódio da Sara. A Larissa vai ali, né? Dá uma Eu vou hablar. Esquentada no assunto que já tá pegando fogo. Eu vou falar mesmo, entendeu? São as aspas da Larissa. Vamos e viemos o que foi a Sara dizer que a Domitila e o Fred é o pódio dela. Que absurdo. Gente, o Alface, né, ele mostra a indignação dele. Eu tô revoltado. Ele também diz que não sabia disso. E a Larissa e a Bruna chegam a aconselhar o Alface de ir perguntar
perguntar pra Sarah quem que são as prioridades dela, definitivamente, tá? Dizendo, Alface, vai lá, pede esse esclarecimento. Pergunta pra ela. É o jogo, é fundamental. Tá. Aí ela pediu pra ir lá perguntar quais são as prioridades. Ela pode responder tranquilamente. Prioridade não significa ser o pódio dela na final. Sim. Né? A Larissa chega a falar ali que isso deve estar dando o que falar aqui fora. Isso, todo mundo lá comentando que o casal não tem um ao outro como prioridade, né? E que independente de tudo, o Alface está sendo honesto com o jogo dele. O Alface, ele já diz ali que ele percebeu, tá? Que independente de tudo, houve uma malícia do Fred na hora de expor essa questão do pódio com a Sarah. E ele ainda disse que percebeu que o Fred está sendo planta no jogo e aproveitou para indicá-lo ao paredão, né? Esses motivos aí que ele indicou o Fred Nicásio só deu mais certeza que ele tomou a decisão certa enquanto ele ainda não cresce no jogo. E o Nicásio falou que foi raso lá o motivo, né? Agora o Alface está colhendo os frutos negativos dessa discórdia toda. Não só da discórdia, né? Mas de todo o game que ele tá fazendo. É sobre isso, gente, né? Por exemplo, o Arthur lá, né, ganhou e tudo mais, mas as amizades ali, você via que aconteciam os embates, se desentendia. Sim, e é o que vai rolando ali. Não necessariamente a pessoa vai perder por conta disso, não é mesmo? A cara de preocupada do Alface nesse momento não tem preço. As imagens na tela não mentem. Eu não tô nem aí, papai. Principalmente porque o comportamento do Alface, né? E até esse jogo do César Black de tentar ir pro deserto, ver quem realmente as meninas eram, chamar eles insuportável, só serviu pra unir ainda mais o aquário ali. Agora eles estão ali, olha, no auge do jogo. Alface, Fred, Domitila e Sarah juntinhos. E Alface preocupado lá, tentando se reconectar. Alface? O Alface tá tentando se reconectar Alface, com Fred, as meninas do deserto. Black, Fred, Domitila e Sarah. O Alface tá lá na outro lado. Alface lá na está outra tentando banda se reconectar com as meninas do deserto. Isso aí, o Black que tá nessa foto. É sobre isso, eu falei certinho, então. E aí, gente, como eu falei pra vocês, a galera ali muito unida. E o Alface lá do outro lado, ele ainda diz, tá? Que ele tá percebendo, sim, que ele tá isolado, mas que o Nicásio, ele acabou trazendo coisas de fora sobre ele e que ele acabou sendo muito injustiçado. Injustiçado? Tá? Que o paredão com o sapato foi acirrado e que ele entrou nos assuntos mais comentados do Twitter. Pois é, a Larissa ainda confirma a informação e disse sim, tá? Que ela saiu por um erro dela e que não teve essa questão de injustiça e principalmente que ela teve muitos acertos no jogo, que isso, ela tá confiante. Era a craque do jogo, gente. Mas o Nicásio volta com informação. Viu que o game ali do Alface era duplo, né? Como todo mundo já sabe. Exato. Apenas explanou pro povo, né? Mas fica nítido, né? Que é o interesse do Alface e também das desérticas, principalmente total, da Larissa, da Bruna, do Fred Nicásio ser o eliminado. E vamos aqui agradecer se juntarem, aqui o incentivo, né? Focada. Depois não é cenográfico. Fala sério, esse jogo hoje tava mais pra dramalhão mexicano. Meu amor, viram dramalhão do nada, né? O povo fica preso no drama. Às vezes eu vejo assim, parece que é a Maria do Bairro. Não, é um personagem mexicano. Galera chorando, né? Que é um dramalhão falso. A edição vai ter que escolher quem que vai botar chorando. Então bota um frame, cada um segura assim, um chora, senão não vai ter. Mas tá melhor que muito a tua aí, porque pelo menos sai lágrima. É choro molhado, hein? Já vi muito choro seco em novela séria aí, ó. Aí eu tenho que falar que eu não sou cuscuz pra morrer, rapada. É o terror de madrugada. Olha lá, Maria Monteiro. Maria Monteiro. Mandou corações pra gente. Ah, meu amor. É love. Aquele love na madruga. É, agora, gente, a Bruna, né, ela chega a dizer ali que realmente ela tá querendo que o Fred Nicásio seja o eliminado. Ela sabe que aqui fora tá entre ela e ele, que provavelmente a Sarah, por ter um jogo mais menos movimentado, na verdade, menos, né? É. Mais paradinho. Mais planta. Mais paradinho, mais planta e sem movimento nenhum, que deve estar entre os dois e que ela tá confiante, tá? Que o Fred Nicásio vai sair porque ele é muito arrogante. Muito arrogante, cara. Fala sério. Pois é. Agora, elas também não esquecem, né? São dois focos, o Fred Nicásio e a Sarinha. A Larissa chegou a falar ali, né, que a Sarah não ter colocado o Alface no pódio deve ter sido um tiro no pé dela, que o fundo do mar realmente não está num momento bom. A Larissa ainda disse que isso aí já é um argumento que elas podem usar contra a Sarah numa votação. Olha! E já fica esse alvo marcado.
falando. Que maravilha! Entendeu? Já pegou. Vou pegar isso aqui, vou usar contra você. Atacando o Nicásio porque já tá no paredão. Uma semana que vem já temos motivo pra indicar a Sara. Isso. Temos a mira do deserto. Eu adorei, então. Já pegando o motivo dos outros. Olha o que você falou, que absurdo ele não tá no seu top 3. Mas a Bruna tava se metendo na treta do Alface e da Sarinha no meio do jogo da Discord. Tanto que eu achei um absurdo. A Sara falou: quer falar alguma coisa, Bruna? Que... É. Não, que a Bruna fala. Ai, educada, né? Educação, ela. Eu estou conversando com ele e você está com seu batendo aqui. Eu já ia falar. Eu vou querer ouvir você. Quer entrar, amor? Dá mão no beijo triplo? Tá querendo alguma coisa? Mas ela quis lá, né? Também. Esquisito isso. Se meter no bedelho, né? Pois é. Agora, o Nicásio, ele também. O Nicásio não, o Alface, ele também acredita que o paredão tá entre a Sara e o Fred Nicásio. O Alface chega a dizer ali que é quase impossível a Bruna sair. Eita. Que é pra escrever, pra anotar. Que Fred Nicásio vai ser o eliminado. Vamos de trechinho aqui, isso, Boninho, gente. Libera pra gente. Destilando venenos. Deixa aquele like, babadeiro, na madrugada, porra, deixa o like. Que isso, mano, muita chance. Bruna, você tá... Não, tem chance, tem realista. Todo mundo tem chance. Todo mundo tem chance. Finalista, Bruna. É a campeona. Não tem chance de você sair, Bruna. Queridinha do Brasil. É impossível não tá sendo, né? A gente viu que tá um babado meio acirrado, né? Mas eu ainda assim, eu acho que a Bruna vai continuar no programa, até porque a torcida do sapato tá fazendo mutirão fora. Ele falou, galera, Fred Nicásio, né? Pra manter a amiga dele, Bruninha. O Gabriel tá fazendo fora a Bruna. Olha lá, Carla de Luca. Olha lá, ó. Caim, imita a Bruna C, por favor. Gente, deixa o like aí, porque eu tô no paredão com o Fred Nicásio, porra, tá ligado? E eu fico revoltada, porque eu não consigo falar igual a Sara que fala bonito. Eu fico pensando em derby. Eu fico pensando em cigarro. Tá pensando é o quê, meu isso, amor? Calor. É o terror das madrugadas aqui a todo vapor ainda. Adoro, só na fofocada. Agora, gente, o Alface, ele aproveitou pra explanar pras desérticas. Ah. Ele saiu abrindo a boca dele, ele critica tanto, né, o Black, ele critica o César porque fala demais, mas ele chega ali explanando, tá? Que o Fred Nicásio, ele falou sim da Aline no quarto, ele fala tudo que o Fred Nicásio falou sobre a Aline em questão dela ser planta, ser dela omissa. Ter feito um papel feio, isso, de ser omissa, expor essa conversa. Galera, só íntima. Assim, ó. Ih, tá um fogo ali, joga álcool, gasolina. Mas a Aline se defende, ela diz, tá? Que ela não expôs o que aconteceu nessa conversa íntima, que ela só falou que aconteceu e ela fala, tá? Que bem ou mal, essa conversa que ele disse é tão íntima, não é tão íntima, porque tá sendo tudo gravado. Eu já mostrei esse momento aqui de VAR. É um momento de choro. Isso. Que ela está ali consolando ele, limpando as lágrimas. Isso. Foi feio ela ter usado isso sim. Tudo bem que a gente está assistindo, mas é aquela história, né? Ali dentro a galera não tava sabendo, né? Ela leva isso. Mas pra realmente eles. Ela não expôs. Mas só de relembrar se é tudo gravado, ela tem essa consciência que volta a colocar isso exposto pra todo mundo. Exato. Então e ele o Alface ali... ele explana tudo. Falou sim, Aline. Fredão falou sim. Esqueirando mais essa história. E ela sentindo mais peso ainda nessa questão toda do Omi. Isso aí tudo mais. Pois é, o Alface chega a dizer ali, tá? Que independente do que aconteça, e se a Bruna sair, ele indica o Fredão de novo pro paredão. Que maravilha. Ele vai colocar de novo, principalmente se ele conseguir algum poder, já é certo o Alface colocar o Fredão na mira novamente. Eu acho que eu não concordo, não acredito. Não acredito. Prefiro não acreditar. Não vai nada. Vai se cagar inteiro, vai botar Black de novo, se pá. Gente, é uma loucura. Não bota. E tá um vai e vem, né? O povo muda de opinião fácil. Eles não imaginam que ainda vai acontecer muita coisa, muita surpresa e novidade nessa eliminação, porque vai sair, seja a Bruna ou o Fred Nicásio, já vai ter uma nova prova do líder, já vai ter outra formação de paredão, e vai ser só ali mais uma das duas que vão acontecer. Isso, das mais ainda. Duas eliminações. Dos durante mais dois paredões. Essa semana. É uma semana pra pateira. Delícia! E aí, quem não deixou o like, meu amor, tem que deixar o like, é se inscrever, essa. Que vai ter isso? Plantão. Isso. E o negócio tem que fazer prova, tem que entrar toda hora, muita fofoca. A gente atualiza, ativa as notificações do canal. Galera que não é inscrita, poxa, inscreva-se. Se inscreve. Ó, tem muita gente que reclama nos comentários que não tá recebendo notificação, às vezes não recebe, desativa, ativa de novo. Isso. Se desinscreve, escreve de novo. Aham. Uma hora essa plataforma vai ajudar. E acompanha também a gente lá pelo Instagram, @cordaberinice, querido Gabs, que a gente bota uns trechinhos, babados que muito pegaram babado. Fogo. É meme, é viral. Isso, é tudo. É papato.
direto. Direto. É babado. Alô. Olha só, vamos dar ali uma olhada na aba comunidade, porque tem sempre muito babado. E tem enquete rolando com a opinião de vocês sobre quem vocês querem que seja eliminado neste paredão. E aí, atualização da atualização, né? Que a gente fez o giro ali com a atualização de 21 horas de segunda. E a gente tem aqui já de terça-feira. Agora é só nosso. No nosso, né? Aqui na aba comunidade. Nossa galera votou ali na aba comunidade. Vocês sabem que tem sempre enquete, informação. Isso. Tem ali, né? Disponível para todos. Não precisa sair da live zona. Para você ir na aba comunidade, só você ir pelas abinhas lá em cima e vai passando. Tem uma playlist e tudo mais. Olha só, gente. Olha lá, nós temos aí, ó, mais de 20 mil votos, 71% para Bruna Grifal. Gente, por que 71%, gente? Imagina essa rejeição. Essa rejeição vai me dar trabalho. Fred Nicásio ali, ó, com nem 30%, 24%. Que número esquisito. Ai, Fred Nicásio, 24%. A Sara já passou dos 4, querida. E agora a Sara Aline, tá ó, com 5. 5 dedos de para de graça. De para com isso. Para com isso e deixa o like. Aí nós temos, inclusive, a enquete que a gente teve uma polêmica do Adedanha. Não sei se foi ontem ou se foi antes de ontem. Acho que foi ontem. Foi Adedanha, ontem. Adedanha. Que era Adedanha ou Adedonha. Aí virou um debate na live. Garota. Eu nunca tinha ouvido falar nisso. Isso. Aí a gente criou, o Gabi falou que ia fazer depois da fiz lá na comunidade. Live, fez. Isso. Pra você, tu fala o quê? Adedanha ou Adedanha? Pra mim é Adedanha. Adedanha. Tá com 35%. Eita, a maioria é dedonha. A dedonha. E você aí, que também quero saber, me conta. Conta pra gente. Pra você, a dedonha ou a dedonha? É, segundo a galera, falou que no Google disse que tá, os dois estão certo. É, no Google tá dizendo que os dois dedonha, estão corretos, dependendo da região. Esse é biscoito bolacha. É aquele que pega a mão. Pá! É, bota os números. A, B, C, né? É, é fruta com F, né? Um negócio desse. Exatamente. Babado. Aí você vai ali catando. Do papel também. Com a letra. Eu adoro. Olha, tá rolando DR. Alface Sara. Calando é louca. Avisando. Babado. Eu vou atualizar agora. Eu vou ver aqui porque eu adoro DR no de casal ainda por cima. Da Sara ainda com o Alface. Ele disse que nem queria conversar com a Sara, porque isso. Conversar com a Sara na frente de todo mundo, a Bruna tava vendo ali, pois tava é. Realmente um climão, eu né? Achei meio bizarro, inclusive, esse momento ali em que ela começa a ficar se explicando e tal, e eu falo assim, ah, Alface, depois eu explico, porque a Bruna já tava querendo se meter, a galera, todo mundo assim, ó, observando, mas querendo prestar atenção. Mas já ficou um cheirinho de decepção do Alface, ficou, e ficou. Essa relação pra mim tá indo de mal a pior, acha, eu não vejo futuro acontecendo, porque tanto a Sara tá muito mais levada a acreditar que ele não tá protegendo ela, e sim usando ela, como o Ricardo também já percebeu que ela vai ficar lá no fundo do mar e que o jogo já chegou no limite que ela vai ter que priorizar ou os amigos ou ele, e ele não tá nessa lista. Agora o básico que ela vai fazer vai ser explicar pra ele, olha só, meu amigo, é isso aqui, é game, jogo, se beijou e tal, não tem top 3 mais pra mim. Pois ela é. Quer deixar claro isso, que não existe mais um top 3 pra ela, entendeu? Mas existe, vamos falar aqui, né, que Fred e Domitila estão na frente, isso. Ela chegou até a dizer que a Domitila, ela vai salvar, se tiver que escolher entre a Domi e o Fredão, ela vai escolher a Domitila por não ter saído, tá ali na mesma pressão que ela. E existe sim uma lista de prioridade da Sara. O Alface não tá. Eu acho que é um medo dela de estar sendo vista como trouxa aqui do lado de fora. Pra mim, essa é a maior preocupação isso. Da Sara. Olha, Maria Monteiro! Monteiro! Gabs fica nervoso em só um pouco. Eu fico revoltada! Sua mulher feia ganhando! Ele fica lindo demais. Eu fico revoltado. Eu adoro que fica um biquinho assim. A louca. Olha lá, Cristina Ricci. Estou voltando muito para a Bruna sair. Não estou preparada para perder Fred novamente, entendeu? Minha mãe tá votando demais também. Não tá preparada para perder Fred novamente. Vai ter que votar mesmo, hein, gente? Pois porque, é. Assim, eu mesmo não votando votei muito, ainda nesse cenário de paredão. Eu acho que mesmo se eu votar, vai ser eliminado, coitado. Mas eu vou votar. Sabe por que eu vou votar? Né? Vamos fazer o seguinte. Estamos nos aproximando do final da livezona, meu amor. Era aquele momento de mandar um beijão para ela, de mandar os kisses. Isso. E aí vocês vão mandando esse beijão aí, você também no gravado, deixa seu comentário dizendo de onde você tá, que a gente quer saber tudo. E aí a gente dá a nossa opinião, né, isso. Sobre o paredão. Olha só, vai mandando beijão aí e também deixando a sua opinião de quem você quer que saia e por que eu gosto quando já ali tem que justificar. Isso, porque é igual o paredão. Exato. Tá? E assim, pra mim, a Bruna saindo nesse momento dá uma movimentação que seria muito saudável pro game. Por quê? Se a gente tiver a eliminação do Fredão, nada acontece demais, né? O Alface vai continuar
continuar ali no deserto. Como a gente percebeu, o fundo do mar tá bastante unido, o jogo vai ficar sobre isso mesmo. Agora, se a peça fundamental ali do fundo do mar já sai, a Bruninha, ela não é a fundamental. Na verdade, a peça mais famosinha, queridinha, é a Mandinha, pupila da Sônia Abrão. Uhum. Mas a Bruna tem uma importância ali, porque ela tá na linha de frente, ela recebe a maioria das críticas, ela tá na maioria das tretas. E se elas perdem a Bruna nesse momento, elas iam ter que se movimentar muito mais, e o próprio jogo, ele já ia ter que ter uma outra movimentação mais surpresa. E é maravilha quando eles são pegos de calça curta, né, pois garota? Pois é, e agora, se tira, por exemplo, o Fred Nicásio, a história com o Ricardo ali, que ele espremeia, fazia acontecer... Acabou. Um beijão. Acabou, história, né? Agora, você imagina, a Aline já tava dizendo que se a Bruna saísse, ela ia ficar perdida, ela não sabe o que, que ela ia fazer. As desérticas confusa. Iam pirar. Não é? E eu ia adorar ver, adoro ver gente pirando, surtada. Pra movimentação, assim, do game, né, já fica mais interessante. Não é verdade, meu amor? Agradecendo também a sua participação aqui através do Facebook, que a gente também entra ao vivo lá. A galera sempre incentivando, deixando like. A gente, né, tá começando lá, tá engatinhando. Se você puder, vá lá também, dá uma ajuda. Não é, dá uma curtida na página. Né, gente, dá uma curtida, porque o Facebook tá triste. É babado. Olha lá, ó. Zero ajuda. Fátio Silva com a gente. Meninos, conheço como Stop, não como Adedonha. É, tem uma galera comentando, inclusive, stop. Que era Stop. Chique, hein? Stop. Chique. Isso. É tipo a Domitila falar briefing. Será que né? é mais atualizado? Stop. Olha lá, é um beijão pra Fátio Silva, né? Nasma Elias. Alface Decepção não está no meu, mais no meu pódio. Bom, vocês que entendem de reality, por favor, me explica o que a Amanda fez no jogo para ser campeã. É. Foi joga e joga, minha joga filha. E joga, jogou muito. A gente nunca viu uma jogadora que Nossa. Se movimentou tanto, né? E assim, é a craque do jogo. Principal ali, fato dela ser a campeã, é o sapato chip dela, né? Ter saído. Como assediador expulso do programa. Isso. Esse é o motivo. E aí, né? Ela herdou esses fãs aí. Herdou os Inclusive fãs. Os fãs do relacionamento, né? Que não existe. É, sobre... Gostou. Ah, a Sônia Abrão também gosta dela. É. Aí essa campanha também é bastante positiva. Pois é. É sobre isso. Olha lá, um beijão pra Sueli Lima aqui no Facebook com a gente. Rosana Braga. Adoro. Eu amo, gente, o povo lá incentiva. Eu tô falando. Vocês sabem tudo, meu. Vocês são demais. E a gente fala que na Livezona é um babado diferenciado, não né? É? É um troca-troca. A gente fala tristinha? Daqui. Fala daqui. Entrou tristinha, já sai melhorar. E quem entrou de boa? A Nada de Borocô já sai de boa. Já sai de boa. Ah, tá pensando que a gente aqui só sai de alma lavada. E com a fofocada, check, meu amor. Olha lá. Vamos lá, os beijos. Beijo, galera do YouTube. Cristiana Sávia, Maria Menezes, admiro você. Vocês, beijão. Eu amo, ó, Neuzão parado, tá falando aqui que o Alface pressionando a Sara no quarto, cara, ridículo, exato. Né? Mas é um fato que ele vai querer tirar dela algum leitinho dessa pedra, Ai, né? Márcia Pimentel, um beijão, ótima terça-feira a todos, fora a Bruna votando, a Maria Monteiro do Beri Club. Gente, Valéria Rosseto também um beijo, Samira Bente falando que eu não suporto mais olhar pra cara da Bruna, tô com ranço. Tô com ranço mesmo. Roberta Soares, Cecília BDM. Irene Ravache. Elaine Aparecida sempre com a Olha, gente. Olha, Lucimar Alves. Maria Monteiro. Lúcia Amanda Amigues também. Muitos beijos aqui. Adoro. É um Carla De Luca. Só. Eliana Rocha. Luciene Lima. Fora Bru. Tem ali, eu vi o meu nome agora passou ali, passou um K, passou um babado. Ó, amo vocês falando aqui, a Eliana Rocha, a Márcia Montenegro, Joê de Paiva. Joyce Madeira. Fora Doutor Vergonha falando aqui, Joê de Paiva, Eita, tá, meu amor? Tá pensando hein? Que é Solange Moraes, o que esse Alface está fazendo com a Sara é violência. Povo revoltado ali com o Alface. Botou contra a parede. Eu tô te falando aqui, ó. Paloma Cristina. Valéria, Dalva você... Lopes. Fenova. Cristiana Sávia. Mel Bueno. A Mel Bueno falou o quê? Drimolina. Passou Drimolina. Cristiane. Isso. Maria Menezes, todo mundo que ficou aqui com a gente desde o comecinho. Quem sabe no meio, no final, meu amor, dá aquela rebobinada. Isso. Que a gente resumiu todos os babados. Que isso. Dos mínimos. Dos mínimos. Ah, a gente vai se despedindo deixando o quê, Gabi? Aquele beijo. Aquele beijão. No coração de todas as berenices. Todos realizeiros. BBBC. Fazendeiros. Papa, Teres. E até a próxima livezona. Beijo, bicho. Até amanhã. Eliminação e informação de paredão. Tchau.